pra cá agora. Esqueci essa parte aí. Pois é, moçadinha, tá aqui, tá limpinha. O intuito aqui foi pintar pra ver onde é que vai vazar, onde é que tem vazamento, né? O cano tá bem limpinho, cano, motor, bem limpinho não tá, porque a gente trabalha com o que tem, né? Não tem como ficar bem limpinho. Frente tá limpa, tudo de boa, tudo lubrificadozinho. Aqui também tudo limpinho. Vamos ver onde é que vai vazar, né? Eu acho que não é só aqui o vazamento, não. Pronto, agora vamos botar a aranha da moto. O farol já tá no canto, quer dizer, o farol não tá no canto, o painel tá no canto.
Agora vamos colocar o farol. Pronto, já tá no canto agora o farol. Farol, pisca, tudo no canto. Painel. Tudo ok, ok. Pois é, montamos a cabeça já, né? Tá diferente, viu? Acaba quando limpa, fica outra coisa já. Vocês vão ver aqui na frente como é que vai ficar depois que montar. Painelzinho bem limpinho. Tomar cuidado aqui porque não tem nada seguro, né? Tá tudo solto ainda. Só preso ali em algumas peças, mas tá solto. Vamos terminar de colocar essa cabeça aqui. Aí depois que eu colocar a cabeça, colocar a bolha, eu volto com vocês aqui. Pronto, agora é o seguinte, eu testei tudo. Tá tudo de boa. Aquela pecinha lá da ventoinha, para o acionador, eu não retirei. Eu não retirei porque pode ser que um dia eu precise. Vai que dá um problema num sensor desse aí, a moto esquenta e como é que faz, né? Então eu deixei ela aqui, eu isolei ela aqui, ó, juntamente com o fio do chicote. Deixei ela aí, tá quieto, pronto. Não vou mexer não. Eu ia eliminar ele, mas aí eu pensei, rapaz, vai que aconteça algum dia. E já tá aí, então deixa esse negócio aí, né? Eita, acabei pintando e esqueci de pintar essa parte aqui, ó. Acabei de ver. É, vamos ter que tirar de novo. Vamos tirar logo antes de botar a carenagem. Vamos logo arrancar essa buzina aí. Bem, o resto tá... Sim, rapaz, é o seguinte. Vocês aí que estão assistindo, cuidado nesse bendito aqui, ó. Esse chicote aqui. Esse é das trevas, viu? Eles isolem ele aqui, bota um saco, um negócio, isole, porque esse é nojento. Bater água aqui, pode ter certeza que é o fim pra vocês. Vocês vão ter dor de cabeça. Pronto, aqui é o seguinte, que eu passei um enforca-gato aqui pra prender, vai que cai água por ali, né, escorra por dentro do fio e passe pra cá. Então eu já coloquei um enforca-gato aqui pra essa água não descer pra cá. Se tiver algum fio mastigado aqui dentro, lascou, né? Mas se não tiver, é uma dica que eu dou pra vocês aí. E aqui eu passei a fita. No dia que eu for mexer de novo, é só tirar a fita. Não tem nenhum problema, botar outra, isso é barato. E deixei essa brechinha aqui, ó. Intencionalmente, cai. Porque aí eu vou saber se tá entrando água ou não. E se entra água aqui, já era. Pronto, buzina já tá no canto. Agora sim ficou pretinha. E acabei de colocar a parte superior, né, parte de cima. Fechei direitinho. Falta só a parte de baixo. Vou colocar essas carenagens, gente, cuidado. Vão com cuidado, devagar, não precisa de pressa não. Ah, deu outra cara aqui, tá diferente já. Ficou zero, viu? Você olha aqui pra baixo, ó. Tudo novinho. Pronto, já liguei todos os conectores, tá tudo funcionando. Vou trazer a carenagem aqui para lavar aqui essa parte de trás, de baixo, de trás não, de baixo. Tá, tem um pouquinho de óleo nela, aí fica pingando, né? Só uma lavada mesmo, vai, vou caprichar não. Aí tirei o WR, tava feia aquela gambiarrazinha ali, eu não tava gostando daquilo não. Depois é que eu vou fazer um suporte legal pra ele e tirei ele um pouquinho de perto da carenagem, que ele tá muito próximo à carenagem. Pronto, coloquei o Tio Brother, o barulho é outro, viu? Vocês viram nos vídeos aí, né, anterior, passados. Então vai ficar de Tio Brother um tempo. Aí depois eu boto o WR de novo. Eu só vou botar o WR agora quando eu fizer ele, botar a ponteirinha tudo bonitinho, tudo legalzinho, aí eu boto. Quando colocar ele... O lugar mesmo dele, correto. Sem essas gambiarras, sem essas coisas aí. Vamos de Tio Brother, que o barulho aqui é inconfundível. E outra coisa, a gente pega um pedaço de titânio, né? Sim, falando nisso, dei uma lixada aqui pra limpar, acabei tirando o azulado. Isso aqui é azul, isso aqui tava assim, ó. Tava até aqui assim. Aí eu fui lixei pra limpar e acabou saindo. Aí tá bom.
Qualquer coisa eu jogo uma temperatura nele de novo aqui, ele. Eu acho que só correndo aqui, dando umas carreiras aqui, eu acho que ele dá uma queimada. O titânio ele é reconhecido por isso, ó. Muda de cor conforme a temperatura. Esse cano é bem levezinho, viu? Fibra de carbono. Bem, enfim, finalizando esse vídeo por aqui. O próximo vídeo vai ser montando aqui a carenagem. E parece que eu já identifiquei onde é que está aquele vazamento. Um deles, né? Eu já identifiquei onde é que está um deles. Agora é ter certeza. Daqui a pouco eu vou montar. Vai ficar para o próximo vídeo, né? A carenagem. Vou dar uma relaxada agora porque acaba tomando um pouquinho de tempo da pessoa. E a concentração também, né? Porque for fazendo as carreiras faz, mas eu já prefiro fazer de outra forma. Então fica comigo aí, inscreve no canal. Até o próximo vídeo que já vai ser a montagem aqui da carenagem. Eu nunca pensei que essa carenagem ia dar tanto trabalho como ela me deu hoje. Rapaz, tirei 1 quilo de graxa daqui, ó. De óleo, de tudo. E aí ficou ainda, viu? Ainda tem. Lavei, mas ainda tem. Ali tem um serviçozinho que já foi feito. É, vamos embora, vamos montar. Tá no canto. Agora tá limpa, né? Porque aqui tava tudo preto. Tudo preto. Então é isso. Finalizado. Carenagem no lugar. Cor da moto é essa aqui. Pronto. Agora sim, agora tá de boa. E tudo limpinho, né? Frente, tudo limpo. Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem também o aprendizado aí, né? De como desmontar, enfim. Espero que vocês tenham ajudado. Que eu tenha ajudado mesmo. E agora estamos de tio brother. Enquanto a gente mexe no outro escapamento. Fui. Se inscreve no canal, deixa seu like. E ainda tem coisa para fazer, viu? Sendo que agora não. Calma, vamos respirar um pouquinho. E cansa, viu? Próxima mexida agora vai ser daqui pra cá. Aí vai ser complicado porque eu não sei o que é que tem ali dentro. Arrancar tanque, tirar aquele, dar uma afastada no radiador, tirar o ventiladorzinho, limpar, jogar um preto ali. Aí tem a questão da embreagem que eu tenho que ver, mas isso aí é depois. E aí vamos embora, né? E vamos pintar essas rodas aí. Deixa aí nos comentários qual será a cor aí que eu vou fazer. O paralama traseiro também vai ser pintado. Fui.